Levantamento, Théo deu um tapa nela, vai dar rebote, Juninho bate cruzado, sobrou o giro do Max Oliveira! Gol! Do Fortaleza! Max Oliveira! Pegando o rebote do giro, chute rasteiro e aquela comemoração! Show, Nhaka! Aí o Danilo, volta a bola no campo de defesa, Max Oliveira, solta a bola de lado com o Thiago Cometá de novo, aperta lá o Assisinho, Nil também vai na marcação, Max Oliveira, o chutão lá pro campo, o Guto volta um pouco mais, vai lá o Max Oliveira, puxando para o campo de ataque, deram espaço, Max Oliveira passou, tentou ali pela esquerda, tá no chão e a falta marcada. A titularidade perseguindo um gol com a camisa do Fortaleza, ele que é jovem, claro, vem das categorias de faz o giro, mandou lançamento lá para o campo ofensivo, de cabeça subiu Marcos Oliveira, Souza jogou para a área, era para o Ricardinho, antes apareceu marcação, mandou para fora, Marcos Oliveira coloca pela linha de fundo. Na frente, Magnoves já dispara a correr, tentou impedir, não conseguiu. Magnoves na grande área, cruzamento, chegou a defesa. Max Oliveira coloca para fora pela linha de fundo. Pertinho da grande área, fica por ali observando o passe para o Ricardinho. Cruzamento, tentava para a área. O Bill esperava na pequena área, chegou Max Oliveira, até que tocando com categoria ali na canhota, abrindo o jogo com o radar. Chegou Anderson, faz um corte. Max Oliveira pega a bola, sai jogando ali para cima do Magnoves. Foi puxado e aí a falta marcada em cima dele. E aí como sai?
olha, levanta a cabeça, olha para quem passar. Alex Ferreira aberto pela direita. Ele prefere o passe para o Cabixim. Chega Max Oliveira. Antes do ataque. Cabixim e Rodriguinho fechando ali o espaço. Ele distribui então com Max Oliveira. Faz longo lançamento. Descobre bem postado lá pela direita o Juninho. De ataque, Robson vai se mandando, vai puxando o ataque, bola na grande área pro Willian, saiu o goleiro Wellington, ele bateu, aparece Max Oliveira na risca, perigoso do Itapipoca, aí o Max Oliveira, boa enfiada do Robson, mandou ali por trás, ali nas costas do Edmar, e a chegada do Max Oliveira, senão ela pinga, moda, xinga ali na frente da marcação, passa mais passa errado, aparece Max Oliveira para fazer o corte, a bola sobra pro Everton. Quem tem está seguro. Trabalha o time do Fortaleza, bola no campo de ataque. Max Oliveira, passou pelo primeiro, passou pelo segundo. Vai se projetando, vai progredindo no campo defensivo. Habilidoso. Camisa de...
do Diogo para cima dele, deixa de lado com o Marcos Oliveira. O lançamento longo era para o Erivelton. As jogadas porque estão sempre bem marcados os jogadores, tanto que a principal jogada tem sido a bola aérea até aqui. Chegava ali o Preto pela direita, chega rasgando o Marcos Oliveira, manda para fora. Aí o Gemota, Max Oliveira, tem dificuldade, mas consegue segurar bem a bola. Olha o Max. Olha a perda dele.